thank you Fala pessoal, bem-vindo a mais uma live de updates do ecossistema da Aster. Sempre aqui dando destaque para quem contribui com comentários. Tá aqui o Ageu. Boa noite aí, valeu meu Ageu, pela presença. Tá aqui também o Daniel, um dos oldies que ajuda muito na divulgação do canal. Valeu mesmo mãe pela presença também. Feliz Páscoa para todo mundo aí. O Ivan, outro um dos oldies, valeu, boa noite e boa Páscoa aí para todo mundo, Ivan. Lua também entrando na área. E é isso aí, pessoal. Como sempre, né, deixar aqui like, ativar o sininho Uh, entrar ali no, no link da descrição do grupo do Telegram para vocês tirar uh, dúvidas. Tem, a gente comenta bastante sobre o ecossistema, alfas de airdrops e várias coisas que estão acontecendo. E hoje né, a gente vai comentar um pouquinho sobre, né? Vamos comentar sobre esse alpha aí que todo mundo já meio que já vem fazendo, que são as campanhas da yoki que a Astar vem fazendo há um bom tempo, e que possivelmente a gente vai ter airdrops aí de token Astar e também. De projetos que estão envolvidos nessa campanha. Vamos falar também sobre o que já vinha acontecendo, né? Que a Rab agora integrou com a Asters QVM, para alegria de todo mundo, uma das melhores carteiras do mercado, que facilita muito a experiência do usuário. Outra plataforma interessante que integrou recentemente é a D Bank, muito bom aí para analisar portfólios e tal, né? E também a gente vai ter o nosso clássico segmento da New Orleans, né, que né? Uh, Uh, para quem não sabe aí, a gente vai lançar o nosso aplicativo mobile amanhã. Então o Alpha aqui é para vocês tentarem interagir o máximo possível no aplicativo mobile, lá na ZK Strike, que vai ser muito legal, o jogo tá bem legal. E, pô, recomendo muito aí todo mundo participar. E a gente tem o nosso clássico QA, né? Perguntas e respostas aí. Então já vai deixando suas perguntas e tal. E é isso aí, pessoal. Uh, deixa eu ver aqui quem tá chegando. Tá chegando na área aqui também o. Uh, o Alessandro aqui no Twitter, então valeu aí todo mundo pela presença, né? E vamos comentar o que tá acontecendo aí no mercado, né? Bom, pessoal, é, para quem não sabe, a Astar ela vem fazendo uma campanha chamada Yoki, né? Que é um termo conhecido aí no, na cultura japonesa, que é como se fossem uns bichinhos, algo assim, né? Bem parecido aqui com uma estética meio Pokémon e tal. E a Astar ela veio preparando isso, né? Para manter ali um, um certo engajamento, claramente se aproximando da cultura japonesa, que é hoje é o maior mercado hoje do, da, da Astra, por isso que eles tentaram né, uh, ter esse tipo de campanha meio aqui uh, parecido com Pokémon e tal, né? E aí quando você entra nessa nessa página aqui que eu vou deixar o link para vocês, que alguns já, já sabem bastante, né? Daqui tá o Márcio tentando entrar na área também. Você tem esse link que dá direto para essa página do Yoki. Quando você acessa o portal, também tem um pop-up lá do, do link pra, para o portal da, da Yoki, ou você pode ir direto nesse link aqui da Yoke Aster Network, né? E aí você tem aqui Welcome Web 3, tal, o Welcome Web3 e tal, Shape the Future, e você clica aqui no botão Enter. Quando você entra no botão Enter, você vai ter essa opção aqui, né? que é o seguinte: uh, basicamente você vai ter. Uh, um, Quase que fosse quests, né? Quests di diários para você fazer durante essa campanha. E você precisa de um token para fazer isso, né? Que é o token OMA. Mas antes de você ter o token OMA, você precisa ter Ethereum na sua carteira EVM, né? Então, tem duas maneiras de você trazer o token Ethereum na sua carteira, né? Uma delas é você usando o on-ramp da Alchemy. Então, você clica aqui no on-ramp da, da, da Alchemy, né? Como você pode ver aqui na tela, você clica aqui, ó, Alchemy Pay, né? E você vai para essa página onde você consegue é, usar cartão de crédito, né? Visa, Mastercard, é, Apple Pay e Google. E você transfere os tokens Ethereum para Asters e KVM, como você pode ver aqui na tela. Então, é bem importante isso, né, pessoal? Porque aí você consegue é, diminuir, né? E fazer o onboard o mais rápido possível para, esse, é, para a campanha, né? Agora, se você já tem Ethereum em uma Layer 2, aí você tem a segunda opção, que é você fazer a bridge. Como você pode ver aqui, ó, tem uma, uma imagenzinha de bridge, onde você clica aqui e você tem opção, uh, duas opções, né? Na verdade, são três, mas você tem a Layer Swap, que é bem conhecida aí no mercado, e você tem a Relay Link. Então, se você tem os tokens Ethereum numa, numa Arbitrum, numa Base, numa Blast, numa Optimus, você consegue usar a Layer Swap para fazer essa bridge, né? E aí, quando você clica aqui, você tem essa opção, né? Que você tem a Source, então você vai ter várias opções, como a Arbitrum, Starknet, Optimus, e que tem a Blast que eles recentemente adicionaram, a Polygon, a Polygon ZKVM. Então, tem várias opções aonde o Ethereum está nessas layer 2 do Ethereum, e aí você coloca a, a, a rede que vai enviar esses tokens sintético, que é o token Ethereum, Rapid Ethereum, para Aster ZKVM. Normalmente é, é bem barato, né? De layer 2 para Asters QVM é em torno de uns 50 centavos né, de, de dólar, e também uh, é bem rápido fazer esse processo, né? Então, o que eu recomendo todo mundo, né? Obviamente aí, pessoal, é você uh, olhar, né? Porque tem muita gente que reclama, né? Ah, a ponte nativa da Ethereum para Asters e QVM é muito cara e de fato é. Né? Por exemplo, recentemente eu fiz um swap na, na Ethereum, foi tipo 15 dólares, né? mas você tem obviamente essas opções de sair de Layer 2, né? da Layer 2 que você tem o Ethereum, né? então você sai da Layer 2 para Ethereum e vai para a AstroZik EVM ficando muito mais barato, então usando a Layer Swap, né? que eu, então eu deixo aqui ó, o link que já vai direto para essa opção, tanto que você pode ver aqui o AstroZik E-Mainnet, que já está configurado para você fazer essa bridge. Quando você fizer essa bridge, você vai voltar para a página inicial da Yoki. E aí você vai ter que clicar nesse botão aqui, ó. Que é o token Oma. Né? Então você clica nesse token OMA. E você vai ter que fazer uma espécie de um mint, né? Como se você vai ter que fazer, é, fazer um claim desse token, né? Como você pode ver aqui na tela. E aí você vai ter que pagar um, uma taxa de gas. Normalmente fica em torno aí de uns 40. É, por exemplo, aqui está 7 centavos de dólar, né? Então ficou até mais barato. Mas dependendo da atividade da rede, se tem muita gente competindo, pode ser uns 30, 40 centavos de dólar para fazer esse mint. Quando você tem esse token OMA, né? Quando você tem esse token OMA, você agora pode fazer os eventos que você tem aqui de um, que é a espécie das quests que você tem. Então você tem aqui a opção de ir para o tom, é, town, né? E aí você vai, pode ver que tem essas, cápsula, essas cápsulas, né? E aí você vai agregando essas cápsulas que eventualmente vão se tornar Yokes, né? Então, ó, tanto é que ele fala que ó, você precisa de tokens OMA para fazer o mint dessas cápsulas. E aí você vai agregando pontos, né? Então, a, a atividade que você vem, vai fazendo ao longo dessa campanha, você acumula pontos e você vai subindo no leaderboard, né? Na, no ranking de do evento. E aí, quanto mais você interage com essas, né, com essas uh, plataformas, mais você vai conseguindo acumular pontos e, eventualmente, você também vai participar de airdrops, né? No caso, tem ali a possibilidade de receber tokens Aster. Eu não sei exatamente em que posição você tem que estar para conseguir, talvez, aí, um, um airdrop de Aster, mas, ao mesmo tempo, você é incentivado a interagir com os aplicativos do ecossistema. Então, uh, no caso aqui, você tem... Um, eventualmente vai ter a, a, aplicativos e dApps que não tem token nativo, como por exemplo, um, você tem o Verlong Swap, tem até a própria Neurox, né, a Neuralent que eu faço parte, que assim, não é exatamente a gente está na Yoke, mas nós estamos dentro do ecossistema, então você tem que interagir o máximo possível, né? Que eu vou mostrar para vocês aí que a gente vai lançar o nosso aplicativo do Neuralent amanhã, do ZK Strike, então eu recomendo muito vocês interagirem, né? E aí, você vai subindo nessa, uh, nessas atividades, né? E você começa a acumular esses yokes, né? Tanto que você pode clicar aqui, ó, como se fosse um livrinho, onde você vê, né, os yokes que você vai fazendo durante ao, ao longo do tempo. No caso, eu peguei aqui só uma, uma conta, né, é uma conta secundária minha, só para mostrar que você vai acumulando, né? Você vai. É, é como se fosse aqui um, um jogo de RPG que você vai tendo ali o seu. Uh, uma das suas coleções ao longo do tempo, né? Você pode ver aqui, ó, New York, o novo York Então, quanto mais você vai interagindo nas quests, mais você recebe, né? Tanto que aqui, ó, eu vou dar o caso da... Da Dap Raider, né? A Dep Raider também já, já tá envolvida com isso, né? Então, ela, ela já uh, liberou o seu a sua campanha da Yoke. E aí, uma das coisas que você tem que fazer para a Dep Raider... Na né? Dep uh, Raider, é você... Entrar na plataforma deles, seguir a Depp Raider no, no, lá na, na X, né, no Twitter, depois você tem que ler um pouco mais da campanha, então você vai fazendo como se fosse uma Galx, né? E vai acumulando esses pontos, né? Tanto que no caso essa quest vai durar 36 dias, né? Então você vai acumulando esses pontos, vai subindo no leaderboard da, da Yoke e pode, obviamente, cada vez mais ganhar um possível airdrop, né? Então. Eu vou deixar aqui o link também da Depp Raider, e não só a Depp Raider que já está integrada com isso, né? Eu vi que está até no canal do, do Level Crypto do Renan, que tem muita gente que já está participando disso. Então o que eu recomendo, pessoal, é ficar sempre de olho em, em, nas campanhas novas que acontecem da Yoke, né? Vira e Mesh eles falam lá no Twitter, né? Quando você entra aqui, ó, vou mostrar para vocês aqui no, no Twitter. Uh, Vire e, e Mesh você tem aqui cada uma das novas campanhas que vão aparecendo, né? Ó, essa daqui é a recente que a gente teve da, ó, da, da Blossom, né? É da Dep Raider e da NFT Trader. Então, são basicamente dois projetos que já estão aqui envolvidos na Aster, na Astar ZQVM, e aí você vai, né, a, fazendo e acumulando os yokes deles, né? Então, tem um outro exemplo que a gente pode vir aqui, né, que foi a Rarible, a Rarible já entrou também né aqui nós temos o caso da deixa eu ver aqui um... é, essa aqui é da NFT Trader que eu já falei para vocês deixa eu ver a outra que entrou também teve essa aqui ó a Kitsi Casts e o e né então são muitos projetos japoneses que estão bem envolvidos né tão bem envolvidos nisso daí e para quem não sabe aqui uma explicação até um pouco melhor da que o pessoal da Alpha Airdrop fez um vídeo muito bom que eu já até mostrei para vocês numa live o cara explicando assim em inglês então o que eu recomendo aqui ah esse aqui é o um vídeo muito bom dele explicando como funciona né que você tem que interagir cada um desses yokes né então você precisa do token Oma, do token Oma você vai conseguindo esses yokes os yokes fazem você ter mais pontos vai subir no líderboard e eventualmente você né como você pode ver aqui aos os yokes que você tem Ó, já teve da Japan Airlines, já teve, já teve da Rarible, né, a DR, que aquele, aquela empresa de trem também já fez. Então, eu recomendo aí a galera que principalmente curte essa coisa meio anime, Pokémon e tal, é bem da hora. E, eventualmente, você vai receber airdrops do ecossistema e também o token Aster aí uh, no final dessa campanha. Então, o que eu, o que eu falo para vocês, pessoal, é uma oportunidade, né, já estamos aqui quase com 70 pessoas, né, 49 no Twitter e 22 aí no YouTube. Então, pessoal, vai deixando o like, ativa o sininho e valeu mesmo aí pela presença, né? Então, ó, é, é legal, né? Eu vejo que foi uma maneira de in integrar um monte de projeto, principalmente aí, projetos de NFT e tal, e ao mesmo tempo, é, é, vamos dizer assim, incentivar as pessoas a interagir, né? Porque o que a gente vê em algumas plataformas de gamificação, como a Galaxy e outras. É que você não tem assim, tipo, um lance de coleção, né? Às vezes é aquela coisa chata de ficar fazendo pool e depois é minta um negócio ali, minta uma coisa aqui. Pelo menos você vai tendo essa coisa meio de comunidade, né? Você tem esse lance de, de, de Pokémon, vai colecionando os seus bichinhos e aí você consegue fundir eles. É uma espécie de mescla de Pokémon junto com X Infinity, entendeu? E uma, um, vamos dizer assim, uma campanha de airdrop também ocorrendo em paralelo. para não ficar tão monótono, aquela coisa chata que muita gente aí fica, por exemplo, no ecossistema da linha, né? Que é aquela coisa bem chata e que você não, não, não tem uma visualização legal, né? eu acho que é muito legal é muito interessante isso que eles tentaram fazer de gamificar com esse conteúdo meio de Pokémon, X-Infinity e ao mesmo tempo com airdrop. Então, é, é, é interessante, né? Aqui, ó... Uh... E a gente vê até o, o outro projeto que é a Intract campaign né e a city pop talk entrando então é importante isso né bom é, que mais que a gente vai comentar aqui ah é essa daqui é outra bridge para você transferir os seus tokens é a relay link então você pode ver que você tem várias opções uh, que é a que sim que era tem a base que está bem alta agora uma Árbitrum nova e uma blast né e aí, todas elas indo para a Asters EVM de uma maneira também mais barata. né? Vou deixar aqui o link para vocês, caso alguém aqui não, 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 não saiba muito. Também tem essa opção da Relay Link de transferir os seus tokens Ethereum, que estão na Layer 2, para Asters e Aí você entra lá no, no, no evento da Yoke, né minta <coughs> minta os seus tokens OMA aqui, ó, na, no canto esquerdo aqui, superior e tal. Você tem como se fosse você recebe esse tokenoma, ele tem ali uma quantidade limitada, né? Então você não consegue mintar todas, toda hora, né? Você minta por um dia e depois você vai mintando outras vezes e você vai fazendo as campanhas ao longo do tempo, né? Então eu recomendo aí o pessoal uh, ir fazendo essas campanhas a Yolk para receber um airdrop e outras coisas que vêm acontecendo é a própria integração, né? Lembra que eu falava para vocês que a Astra ela viria com uma, uma sequência de integração de infraestrutura e uma delas aí é a Rab, que todo mundo estava esperando para ter uma carteira muito melhor né todo mundo reclama da MetaMask eu entendo é a interface muito ruim você não sabe o que você está assinando às vezes fica tudo aqueles número hexadecimal mão um de números você não sabe o que realmente você está assinando a Rab ela tem talvez a melhor interface das carteiras EVM no mercado né junto com a Talismã e, e outras e aí nós conseguimos essa integração rápida né já foi destaque aqui no Twitter oficial da Rab. então você já pode ir lá entrar no seu no seu celular ou na, na extensão de browser e você pode ver a Rab já com aster e KVM o logozinho aqui vai estar tá tipo um aster com o ZK assim ó entendeu um pouquinho embaixo da aster para você identificar que aqui é, é, é vamos dizer é a network da ZK não a Aster EVM para a Chain, né? Então é muito importante isso. E para quem não sabe, a Rebit também é dona da Dbank, né? Então se a Rebit integrou, obviamente a Dbank também integrou a Aster e EVM. Então foi uma outra grande vitória da, da Aster que foi a Dbank conseguindo integrar também com a Aster, facilitando aí o pessoal para ver, né? A, o seu portfólio. Então se você colocar o seu endereço EVM aqui você facilmente consegue ver o seu asters e KVM ali, né? Tipo, todos uh, todo o seu, as, os tokens que você está rodando, o seu histórico de transação e também na web você consegue fazer uma coisa muito importante que é o, você fazer o revoke, né? Revogar a autorização dos contratos inteligentes, né? Que é uma das coisas mais importantes de segurança que tem em, em cripto, que quando você assina qualquer tipo de Contrato inteligente, seja um, um DeFi ou um NFT, você dá permissões para o contrato inteligente mover os seus fundos. Então, você tem que sempre revogar, saber que tipo de contrato você deu permissões. E com a RAB, você consegue facilmente fazer isso, né? Que aqui, ó, quando você vai na Web você tem essa interface, é esse uh, botãozinho aqui, ó, approvals. Então, sempre fica de olho com isso aqui, ó, que é uma um security, né? Uma, uma coisa de segurança importantíssima para você ter. Ao longo aí de cripto, principalmente o pessoal aí que tá farmando airdrop ou tá entrando em mim coins e tal. Que é muito importante você ter esse tipo de solução, né? Você revogar o máximo. Aí, ó, pessoal, com 83, estamos com quase 60 aí no, no Twitter, 24 no YouTube. Ajuda aí com like, ativar o sininho aqui, o Deverson entrando na área. E é isso aí, pessoal. Vai deixando também as perguntas, né? Uh, se você tiver aí uh, perguntas, uh, agora é o momento aí de fazer. E é isso aí, pessoal. Bom, aí nós temos uh, com a integração da Rab e também da Dbank. Vai vir eventualmente cada vez mais as integrações das exchanges centralizadas. Pelo que eu estou vendo, o foco hoje da Aster são três, que é a MXC. Então, eu vou mostrar aqui para vocês. Para quem tiver aí carteira, eu recomendo você uh, ir para a né, de cripto. Então, essa daqui é uma delas. Uh, muita gente aí já usa a MXC, mas ela vai ser uma das primeiras a ter a sua integração com a Aster Zik e EVM. Então dá uh, vai aí na na MXC que já é uma boa, né? Para quem quiser comprar e vender o token Aster e fazer as transferências via centro, exchange centralizada, a vai ser uma das principais, né? Uh, e também, né? O nosso projeto da New Orleans a gente está em conversação muito próxima com eles, né? uma outra importante que vai ser vai ser a Gate né a Gate é outra que vai ter integração fácil com Asters e KVM então pessoal aí que tiver dúvidas fique de olho nessas duas que tem já uma integração a, a vindo na verdade meio que já aconteceu mas a gente está testando assim ainda um pouco mais a, a rede para ser bem reliable e no futuro pelo que eu estou conversando com o quartim uma outra vai ser a Upbit né então a Upbit, que também é uma das maiores do mercado, né? Uh, pelo, aí, ó, é uma exchange muito grande na Coreia do Sul, mas tem um volume enorme, né? Então a Upbit também vai ser, uh, vai entrar com a compatibilidade com a e KVM. Então o foco da integração de exchange centralizada até o momento vai ser a MXC, Gate e a Upbit, né? Possivelmente aí também a Kucoin e vamos ver se a Binance vai fazer também no futuro, né? Porque a Binance às vezes ela é muito burocrática, demora muito para você conversar com os desenvolvedores e, e algo assim. Mas esse seria o foco da Asterix e QVM em termos de integração, né? Então por que isso é importante, pessoal? Porque uh, o, o máximo possível de liquidez que você tiver vindo de exchange centralizada, que é onde que está a maioria dos usuários. On ramps que eu mostrei para vocês aqui, né? Alchemy Pay, que é uma maneira de você sair de fiat para cripto, e também as bridges, né? Como eu falei aqui da Relay e a outra que eu comentei aqui para vocês, que foi da, da Layer Swap, que é muito importante também. Todas essas formas vão agregando e vão ajudando cada vez mais o nosso ecossistema para crescer e aumentar a liquidez, né? Então é muito importante, né? Uh, de você ter esse tipo de infraestrutura uh, para que projetos fiquem mais tranquilos para virem na Aster, né? Um grande problema que existia na época da Pol uh, que é, ainda tem um pouco no lado da Polkadot, é que Substrate ainda não é muito adotado, e aí tem muito Exchange que uh, não quer pagar engenheiro para fazer esse tipo de integração, então eles preferem ficar no lado EVM, né? E pelo fato agora da Polygon CDK ter uma compatibilidade muito grande em EVM, essas integrações, como a gente está vendo, Layer Swap, uh, Stargate, depois a gente está tendo MXC, Gate, muito muito rápido, uh, mostra exatamente isso, né? Que a gente consegue, pelo ter, pelo, vamos dizer assim, o know-how ali da Polygon com o kit de desenvolvimento deles, é mais fácil de você atingir esses players grandes, né? Mas vamos ver, né? Uh, essas exchanges aqui vão ajudar também bastante a liquidez uh, no futuro, né? E, bom, agora, pessoal, a gente está aqui já com uma live de 23 minutos. O que mais a gente pode comentar? Ah, é. Nós tivemos algumas discussões também, né? Principalmente na questão do, do fórum, né? Então você clica aqui no fórum e tem algumas discussões, né? Uh, que a gente vem tendo. Uh, por exemplo, teve esse Mimcoin, Coin. <laughs> Que eu recentemente é, falei que é o seguinte: a gente está tentando testar algumas meme coins na, na Shiden, para quem não sabe, a Shiden é a nossa rede de teste que roda já, está na Mainnet lá na Kusama, e um dos caras mais influentes da Polkadot, que é o Bill Laboon, ele vai criar uma meme coin lá na Shiden para testar né, basicamente a tecnologia de asset hub. Né, então ele meio que vai mintar a Billcoin na Asset Hub e vai usar a tecnologia de, CIS, de XCM da Polkadot para enviar para a né? No caso, ele vai usar a XCM da, da Kusama, né? Então, é, é importante, né? Como você pode ver aqui, ó, a Asset Hub que vai estar na Kusama. Então, ele vai criar um, um, um Meme coin na Asset Hub da Kusama e enviar para a para testar uh, esse tipo de tecnologia. E lembra que eu falei um tempo atrás, pessoal, que a Asset Hub, ela ac acabaria virando realmente o hub de trade esse recentemente te, teve até eu vou deixar aqui um link para vocês aí já fugindo um pouco da aster mas é uma tendência que eu também estou vendo na polkadot que eu conversei até com o, com o lauro gripa né sobre isso que é essa questão aqui ó de que já tá tendo propostas no mercado de criar uma dex lembra que eu falei lá numas lives anteriores de que a asset hub viraria uma dex né então, os caras estão querendo criar aqui Asset X, né? Que seria uma, um, uma DEX da Asset Hub. Então, em teoria, um competidor bem grande aqui uh, de uma possível Hyder uh, de X. Né? Então a Asset Hub pode virar realmente o Hub das pessoas treinando tokens nativos, ou eventualmente até criando pools diretamente na, na Asset Hub. Né? Então meio que o Bill. Ele já está tentando testar e puxar meio que essa narrativa lá, né? Vamos ver. E lembrando que a Asset Hub usa o Token Dot como token nativo. Então, quanto, quanto, vai, quanto mais atividade na Asset Hub, mais demanda pelo Token Dot. Aí, ó, pessoal, já estamos aqui com 104 pessoas na live, 76 no Twitter, 28 no YouTube. Chegando aí agora com 30, né? Chegamos a 30 no YouTube. Vai deixando aquele like, pessoal, e ativando o sininho. E também o link na descrição, do Telegram, que tem ali o meu grupo de discussão lá, né, pessoal? Bom, aí, o que mais que a gente teve no fórum? A gente vai aqui, desce um pouco e a gente vê um, aqui as narrativas, né, que eu eu criei até uma uma, uma questão ali no no, no fórum para ver quais narrativas que a Aster também pode ajudar e até melhorar nessa nessa Bullrun, né? Eu acredito que assim a gente puxar bastante a narrativa de Japão ajuda, mas quem sabe a questão de ecossistema, airdrop de ecossistema. Por isso que é muito importante aí você, pessoal, que está rodando aí o Token Aster e tiver também espalhar para galera, para comunidade que vocês participam, seja do Discord ou do Telegram, comunidades principalmente de airdrop que vocês conhecem, que é muito forte no Brasil. Uh, tenta falar sobre a campanha da Yoke, ajudar, falar, ó, oh, vai ter airdrop de de Aster, tem projetos levantando capital que também vão ter airdrop lá na, na, na Asters e que é uma narrativa muito importante para ajudar, né? A espalhar essa, vamos dizer, uh, esse período aí que a Astar está tendo. Então é bem legal uh, também a ajuda aí de vocês, né? Bom, pessoal, é o que mais que a gente pode falar aqui? Bom, agora a gente vai para o nosso segmento da Nearland, né? Lembrando que eu sou cofundador, faço parte da Neurland, CEO, Hoje é o maior aplicativo da Astra em termos de TVL. Temos muitos usuários ativos, né? A gente chegou. A, agora a gente estava focando em desenvolvimento. A gente deu uma parada nos eventos da ZK Strike, né? Nos últimos, nas últimas semanas. Só que agora a gente vai com tudo a partir de amanhã com a nossa, com o nosso aplicativo rodando no Android e, e no iOS. Então vocês aí já que estão aí com Apple ou com qualquer tipo de Android, você já vai tá, já vai podendo Uh, né, já vai poder fazer o download e participar dos eventos. Né? O que, que vai acontecer, pessoal? É, aqui, a Neuralent, a gente vai focar no quê? No mobile, porque eu já vinha falando para vocês que é onde está a maioria das pessoas em cripto e também no mundo em geral. Né? Tem mais celular aí do que pessoa. <laughs> né? e, e o que acontece quando você tem uh, mobile? Você tem que ter uma experiência de usuário muito boa. Porque, se for muito complexa, que nem você tem aí em desktop de cripto, o cara vai embora, ele desiste na primeira, na, na primeira, uh, vamos dizer assim, dor de cabeça que ele tiver de experiência de usuário. Por quê? Porque esse é o grande foco que a gente tem. Tem que focar no usuário mobile, caso contrário, você tem o risco de perder né, um market share. Por exemplo, a Solana, né? a gente sempre comenta a Solana, a Solana ela viu isso, ela antecipou por isso que ela criou o Solana né? Tentou uh, focar o desenvolvimento dos aplicativos dela para usuário de mobile. Então, a maioria dos aplicativos que você tem, seja carteira ou até NFT Marketplace, são boas. Então, a gente está tentando ter essa visão também com a ZK Strike, né? De ter e todos os projetos que a New Orleans está criando, que é o nosso uh, GameFi que é a ZK Strike e o nosso aplicativo de AI, é focar no usuário mobile. E tentar uh, facilitar a experiência dele. E o que, que a gente vai ter, né? Você vai ter facilidade... Eu vou mostrar até aqui o vídeo, ó. Que o, o Leo chegou a postar da New Orleans. Que aqui, ó. Você pode ver o nosso trailerzinho, né? Do jogo. Deixa eu ver. achei que aqui... Foi um pouco para trás. Eu não sei se ele postou agora. Deixa eu ver aqui, ó. Leo. Que eu também já tinha postado, né? Como tinha ficado. Aqui, ó. Olha só como tá o jogo, né? Não sei se vocês estão vendo aqui minha tela. Então você pode ver que tem várias coisas na interface, né? Simples, bem direto ao ponto, né? E facilita muito, né? porque Uma das coisas que eu via no browser é que assim, às vezes a geração mais nova aí, os Gen Z e também a geração Y, agora eu esqueci qual é o nome, né? Eles jogam muito jogo de mobile e, às vezes, eu, uh, eu sempre achei que FPS era para focado em, né? Em, tipo, mouse, a galera do mouse. Só que eu vi cada vez mais, tipo, campeonato dos caras jogando FPS no touch, assim. Então, uh, é muito forte, principalmente no Brasil, né? Com a comunidade de Free Fire. Então, olha só, a interface ficou muito da hora, né? Uh, que a gente trabalhou com uma empresa especializada em games, né? Illumate. Então... Foi um tempo aí, mais ou menos uns dois, dois meses e meio para o desenvolvimento da parte de mobile e ficou muito bom, né? Como você pode ver aqui no vídeo, né? De você consegue ver uh, todas as interações aqui, né? O botãozinho de tiro para você agachar, mira, né? Tem o pause, você consegue ver o leaderboard, você muda aqui a arma só num, num clique, seja na uma pistola, o rifle ou a sua katana. Então, pô, tá muito da hora o jogo. É, eu vi agora a live aqui, o Raz. É, então, pessoal, como participa? Que essa aqui é uma, boa, muito, uma pergunta muito boa do Roberto, né? Estamos aqui com 28 pessoas na live, é, 120 agora, valeu mesmo todo mundo. É o seguinte, né? Uma das maneiras que você tem que participar do airdrop da Nirox, e é, é o seguinte, você tem que fazer o depth staking, né? Então você vai lá no portal, vou mostrar aqui o portal para vocês, é... Deixa eu ver se tá aqui agora ou não. É agora, não vai ter aqui o portal. Tá aqui ó. Você vai aqui no Depth Staking, você tá vendo né? A Orleans tá aqui em segundo lugar, né? A gente é realmente o maior aplicativo hoje do ecossistema, né? A gente tá em Tier One, a gente é o único aplicativo da Astra que conseguiu atingir o nível de Tier One, né? Em torno de 296 milhões de aço em Depth Staking, e aí você só precisa. né Uh, ir ali no, o, fazer o Depth Staking, né, transferir os seus tokens, então você clica aqui a Vote and Stake, coloca os seus tokens Astra que tiver disponível, confirma, e aí esse é um dos passos também para você farmar o airdrop, né, porque a gente vai fazer o snapshot das carteiras que estão fazendo o Depth Staking. A outra maneira é você ir no jogo da ZK Strike, quando o link do aplicativo lá na Play Store e também na App Store, tiver disponível, você baixa o jogo e começa a interagir. E vai ter um botãozinho de claim, né? Vai ter um botãozinho de claim que você vai conseguir clamar ah, todos os dias. E aí você clica nesse botão e você vai acumulando pontos. Esses pontos, né? Esses pontos vão se tornar Nirox no futuro, né? No airdrop de junho. Então, pontos significa Nirox. Então, eu recomendo, pessoal de vocês jogarem, né, o máximo possível lá o ZK Strike e também quando a Firolaus, né, o nosso aplicativo de AI também entrar na App Store e na Play Store e tudo isso com um sisteminha de pontos e você vai acumulando e eventualmente para receber o token Neurox, né. Então eu recomendo fazer o máximo possível de Depth Stake na Neuron, né, e também jogar o ZK Strike diariamente fazendo Claim e o jogo da Firolaus para acumular os pontos aí, do airdrop. Então é muito importante, pessoal. <laughs> é, vai ter que o stream. Pô, já tem uns caras fazendo até live stream que, de jogo, que é muito bom, né? É, eu vi uma galera streamando na Twitch, né? Para quem não sabe, é assim, né? A galera já já tem o jogo é, browser, pessoal. Vou mostrar aqui. Isso aqui é o jogo browser, só que no momento é Token Gated, né? Olha lá, ó. Uh, esse aqui vai ser o momento de transição. Tanto que a gente já deixou o, a, a mensagenzinha, né? Aqui, ó, ZK Strike Web Mobile. Por quê? Porque a gente vai mudar a nossa interface, né? Então, quando você, a gente fizer o update do ZKStrike.com aqui, você vai conseguir logar com o seu e-mail. Então você não vai precisar é, conectar a sua carteira. Lembra aquela galera que tinha muito medo? Ah, eu não quero logar minha carteira Web3, né? A minha metamask, eu não quero assinar. No caso, você não vai precisar, você só vai precisar botar o seu e-mail, né? E aí você vai. A, a abstração de contas, que é a tecnologia por trás do que a gente integrou, vai gerar uma carteira automática para você, uma carteira EVM. E aí você só vai ficar clamando como se estivesse numa aplicação Web2. E aí, eventualmente, você também pode exportar a sua carteira, né, de account abstraction que você criou ali VM desses tokens, né? Então, é muito importante que o, o que a gente está tentando fazer, pessoal, é meio que fazer a junção da Web 2 com a Web 3. Então, a gente quer ter uma experiência de Web 2, só que com os incentivos e as vantagens de Web 3. Por exemplo, o Airdrop e o token Rocks que você vai receber no futuro. Quando o Airdrop acontecer, você vai ter os seus tokens Rocks e quem tiver rodando o nosso NFT ou fazendo Depth Staking. Uh, eu recomendaria vocês fazerem um staking do token Rocks, que a gente vai ter uma plataforma, e você vai ganhar um APY, né? Então, você vai... Que também vai, ser, vai fazer parte, como se fosse de um airdrop contínuo que a gente vai dar para vocês, né? Então, tipo... É, a gente vai tentar focar isso de ter a experiência de usuário de Web2 e dando as vantagens de Web3, que é airdrop e também um APY de interação. E no futuro, a gente estava até pensando... De quem holdar o nosso token... Token Rocks uh, Até receber parte... Das nossas... Da, da, da nossa renda... né Como se fosse um... um é, como, é, uh, como chama? Um dividendo... Então... Se a gente tiver lucro e tal... Parte do, do lucro que a gente teve... A gente distribuiria um pouco para os token holders de Nirox... Mas isso ainda está em discussão... A gente não sabe se a gente realmente vai fazer... Só que quanto mais também você utilizar os ZK Strike e o, o, o Firolaus, mais tokens uh, New vão ser queimados, então é muito importante para você estiver interagindo uh, no ZK Strike Web ou no, ou, ou no mobile de fazer o máximo possível de interação, porque também no futuro a gente vai estar tá queimando o token New Rocks e aí isso ajuda no preço do token New Então fica de olho aí pessoal que muita coisa está acontecendo, né? Pô a gente está muito feliz aí de conseguir fazer esse aplicativo no mobile. E tento espalhar aí para a comunidade, tudo aí, chegamos a 130 pessoas, 100 pessoas no, no Twitter e 31 aí no YouTube. Então valeu aí todo mundo, pô. Não vou dar até aqui um screenshot, pô. Chegamos aqui a 133. Então, valeu aí, pessoal. E é isso. Fica de olho que muita coisa vai acontecer aí, no, principalmente no mês de abril e em maio, né? Tudo indica que nós vamos ter o nosso airdrop também ah, em junho. E aí que está a vantagem, você aí que está na, na, na New Orleans e tiver rodando o nosso NFT ou fazendo o Depth Staking. Nós vamos fazer o Private Sale, né? a gente vai fazer o nosso Private Sale, uh, tudo indica até o final de abril ou no comecinho de maio. Então você vai ter a vantagem também de comprar o token bem descontado. E aí que você vai ter: a gente vai ter uma whitelist, a gente vai fazer o snapshot de quem tiver rodando o, o nosso NFT. Ou fazendo ali uma quantidade mínima de Depth staking, no, provavelmente em torno de 30 mil Aster. E aí a gente vai liberar o acesso do Private Sale para você conseguir comprar também o token com desconto. né? Então aí a galera que é bem próxima de lançamento, launch pads, fica de olho nos anúncios que a gente vai ter. Para você, além de receber o airdrop, você também vai ter o desconto do Private Sale. Então, tudo isso para a comunidade que está aí com nós desde o começo, há mais de um ano, aí meses para realmente ajudar aí quem uh, cresceu com nós, né? E nós, eu recomendo também, pessoal, ir no nosso Telegram, que lá é bem ativo, tem bastante meme, né? Tipo, todo mundo fica publicando as coisas e vai ser legal, ó. Entra lá no nosso Telegram, deixei o link aqui, muito bom, né? Uh, que é um pouco mais ativo do que o Discord, né? O Discord a gente gosta mais de fazer os nossos EMAs e tal, e já no no, no Telegram a atividade é mais intensa, assim, né? É... Bom, pessoal, então aí, ó, já tô vendo o pessoal entrando. Entra lá, pessoal, e fica botando os memes, tipo, o Token e tal, que é bem da hora também. que mais que a gente pode falar aqui? Bom, é isso, né? E agora a gente vai pro nosso Q&A. Já chegamos aqui em torno de 40 minutos. Então vamos pro nosso Q&A aí, pessoal. É... É aí, deixa eu ver aqui as perguntas. É, a gente teve bastante gente no Twitter, né? Chegamos aí a 34, quase 40 no YouTube, né? Então, vamos aí, pessoal. É Vou tentar pegar a primeira pergunta aqui do uh, João Pedro: existe alguma maneira de transformar DOT nativa para Astra EVM? Tô querendo rebalancear a, a carteira, então, né, João? É no caso uma maneira que você pode fazer, né? Que é o seguinte, é, a melhor. Você pode usar a Hydra DX né? A Hydra DX você pode é, fazer ali o swap do token nativo da, da DOT para a Astar Substrate. E depois, com essa substrate você consegue transferir é, para o EVM usando o portal da, da Aster. Entendeu? Então, assim, ou você pode usar uma Exchange centralizada mesmo. Que, uh, que faça o saque EVM. Então você pode ter o Token Dot ali e transformar para Aster e fazer o saque em EVM. Só que hoje a maneira mais, vamos dizer assim, criptonativa que a galera faz é realmente uh, usar ali uma, uma X e, e fazer esse tipo de, de transação, né? Então eu recomendo ficar, é, acessar lá a X, João. Tem aqui o Davidson entrando também na área. Teve o Pedro aqui, ó... Boa noite, Como é o nome daquele agregador de informações on-chain para o ambiente da Polkadot? Então, né, teve um uh, bom que, que meio que saiu do ar, né, que eu gostava muito, que era a Adolfa, né? A Adolfa fazia bastante. Uh, tem o principal hoje, que é o Subscam, né, que eu vou deixar... O Subscan tem bastante informação, né, on-chain gráficos, uh, que eu vou deixar aqui o link também. Então, o SubScan hoje é o principal. Uh, um outro que eu vi que uh, também aos poucos está entrando é a própria Artemis, né? Deixa eu ver aqui a Artemis. Caso você goste da Artemis, eu recomendo a Artemis uh, para a galera aí observar padrões de volume de transação, volume de stablecoin que você consegue antecipar uh, as narrativas do mercado, né? Eu não sei se eles tinham colocado aqui a Polkadot. Deixa eu ver. É... Deixa eu ver se tem aqui a Polkadot ou não. Sectors, Chains, Chains Compare. Vamos ver se eles têm aqui. Polkadot. É, tem a Polkadot aqui. Então, é... vou tirar aqui, mostrar só a Polkadot para vocês. E mostrar aqui a tela para vocês, né, pessoal? É... Bom, não sei se vocês estão conseguindo ver minha tela, <laughs> essa daqui, ó. Então a... a Artemis é muito boa, né? Eles estão aqui fazendo daily active users, daily transactions, taxas, market cap, price, tem o revenue, né? Obviamente, o que eu falo para vocês, né? Uh, vocês também podem usar o token terminal e também a subscam, como eu falei para vocês aqui, que é o principal, né? Esse aqui é hoje o principal que é o subscam, que você pode clicar, clica aqui na Polkadot, você pode ver a quantidade de holders, o quanto que está em circulação, em staking, as últimas transações do XCM, como você pode ver aqui, ah, sei lá, da Hydra X para Mumbin. Então, o subscam e a Artem são muito bom para análise on chain, né? Então Dá uma olhadinha lá na, na Artemis também. Ó. Vou deixar o link aqui. Ó. Esse aqui é o da Artemis. Bom, pessoal, então vamos voltar aqui pro nosso QA. O é, que mais que a gente tem aqui? De pergunta? É, é pessoal, já estamos com 159. Ah, caramba, 160. É, tá muito bom hoje. Deixa eu ver aqui. É, chegando aí, ó, 45 no, no YouTube, 114 no, no Twitter. Pô, valeu! Deixa aquele like, ative o sininho e também acessa aí meu Twitter e o meu Telegram, que a gente tem bastante updates, né? E quem sabe aí também acesso a DJ Radio, né? Que eu e o Thiago construímos aquele canal muito bom. E o Thiago vira e mexe faz lives de updates, de airdrops toda aí, toda semana, então fica de olho que mais aqui? O Manfrine. Oh, boa noite, Gustavo. Aquele NFT do Pokémon, você acha que pode ser interessante? Vi que o Flor está em 0.3. Interessante, não? É. O lance é: eu acredito que a narrativa de Fígito ao Manfrine ainda não explodiu. Que é o seguinte: esses NFTs que têm que tem um, um. Vamos dizer assim. Um ativo físico uh, irmão. Então, por exemplo, uma coleção rara de Pokémon. é o que, que você faz? Você vai lá. Mintam um NFT daquela coleção, você comprova on-chain que aquele, que aquele card físico realmente existe, né? Como foi o caso que eu mostrei para vocês, que a Pax, ela é especializada nisso. E aí você coloca esse NFT numa, numa, num marketplace, como a Jio ou o e aí você atinge um mercado um pouco maior, né? Eu acredito que assim... a narrativa de FIGITAL eu, eu achava que ia ser muito maior uh, no ciclo passado, né? Eu lembro que a Nike fez isso, a Gucci. Uh, mas pode ser, pode ser que uh, tenha um, alguma coisa que venha nesse novo ciclo Dead Figitals, né? Uh, que que acabe explodindo. E se, e se acontecer, a Acer está muito bem posicionada, né? Porque a gente tem toda essa comunidade japonesa que tem muita... O pessoal é bem fanático mesmo, né? Por Dragon Ball, Pokémon, Yu-Gi-Oh! E assim vai, né? Todos os, os IPs de, de conteúdo anime que o Japão criou ao longo dos principalmente aí dos últimos 30 anos, né? Então, é um potencial gigantesco, né, uh, de colecionar uh, colecionáveis e tal. Só que uma coisa que eu vejo cada vez maior também, Manfrin, é que a geração mais nova, uh, não tô falando aí os milênios, eu tô falando os Gen Z's mais novos, a uh, galera que nasceu dos anos, sei lá, 1990 e pouco, 2000, eles realmente gostam de ativo digital, né, tipo skin, é um NFT raro que o amigo comprou e o cara fica mostrando no iPad ou que fica mostrando no celular dele. Então a geração mais nova ela é muito focada no digital. Talvez o físico é para uma geração um pouco mais velha, né, que tem aquela coisa né do, do tato, aquela coisa meio do da nostalgia. Eu vejo muito que por isso que eu sou tão bullish em games em cripto, né? Porque a narrativa de ativo digital de games vai ser muito forte. Já tá sendo, né? A gente viu o que aconteceu com o X Infinity e a gente tá vendo aí o Pixels que explodiu, né? E eu tomara aí que a Orleans consiga também, né? Com nossos NFTs que a gente já tem, com os NFTs, as skins que a gente vai ter dentro da ZK Strike, que vai ter as suas raridades e tal. Então, eu sou mais bullish em ativo digital, mas eu gosto do conceito de físico, né? Bom, pessoal, o é, que mais aqui, ó? Tem aqui o Roberto aí. Ah, como participa. Então, Roberto, já mostrei né, para participar desse. Dos, da, do airdrop da Yoki. É só dar uma voltada aí no, no, no vídeo. Que você tem que fazer a, a bridge dos tokens Ethereum ou da, da Ethereum nativa. Ou você saindo de uma layer 2, como a Optimus, Arbitrum, ZK Sync, você transfere os tokens Ethereum para Aster. E aí você entra no portal da Yoke clica no mint do token OMA, vai fazendo as, as quests do da Yoki, né, comprando lá as cápsulas, fazendo lá os Yokes, você vai ganhando pontos, né? E aí você vai subindo no ranking do, né, no leaderboard lá da campanha da Yoki, e aí quando a campanha acabar, que provavelmente vai ser ali lá para maio, junho, a gente vai a galera vai fazer lá a comunidade, a, a Astar vai fazer o snapshot, ver ali quem Uh, participou bastante e fazer o airdrop de, de uns tokens Aster e também de tokens do ecossistema, né? Parecido o que aconteceu com a, a, com a Pink, né? Quem jogou a Pink lembra, né? Que você ia subindo naquele ranking e você tinha lá sempre o endereço EVM, né? Do, do, dos líderes daquele ranking, e teve uma galera que recebeu bem, né? Acho que o Ivan, Ivão ganhou uns 2 mil dólares, o pessoal ganhou uns, Teve um pessoal ganhando 3 mil dólares, foi, foi bem da hora, né? Agora, eu não sei quanto vai ser no airdrop da Astar, né? Eu não tenho esses números, a, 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 o quartinho não falou direito quanto vai ser, mas eu recomendo aí o pessoal interagir, né, pessoal? Tem aqui o, o Haas falando boa noite, Viaguer na, na live na X. Aí, ó, vai ter aqui o stream. Eu tava pensando, pessoal, quem. Um, num dia aí de fazer só uma live stream da ZK Strike, convidar o pessoal aí para jogar, né? Eu vou deixar o link pro pessoal entrar no. no na, na live para jogar, a gente jogar um round aí de cinco minutos, né? Por quê? Porque a gente não vai ter mais o token gated, né? Então, isso vai facilitar principalmente para usuários entrarem e farmarem o um token em Rocks. Então, eu recomendo aí, pessoal, de quem quem aceitar, bota lá, eu vou, eu vou fazer até uma votação no, no grupo do Telegram. Se vocês querem uma live stream do ZK Strike, pra gente ficar jogando um round lá. <laughs> E, e quem sabe até uns giveaway né é, tipo uns giveaway de Rocks aí no futuro nas live stream que eu fizer do ZK strike então o jogo já tá rodando bem da hora e, e aí quem também tiver no mobile o legal é que o cara que tiver jogando no mobile também vai estar tá no, no, no browser né então tipo é o mesmo servidor então não tem essa não tem essa diferença né então o cara pode estar tá no browser ou no no mobile ao mesmo tempo né então Vou fazer uma votação lá no Telegram, pessoal, se vocês querem uma live de ZK Strike, né? Tem aqui, ó. De faz jogando no celular também encontrar normalmente o dar certo? Como lidar, linkar com a wallet do de Staking? Essa é uma questão que a gente está vendo, né, Davidson? Por quê? Conversando com o Acmed, que é o nosso CTO, provavelmente a gente vai fazer uma espécie de link. Lembra lá no comecinho da Aster, quando tinha ah, o que a gente chamava de Aster Pass? Então você colocava o seu endereço... Nativo, e aí você colocava o seu endereço de da Zika EVM né, no, no futuro, e aí a gente faz o link do, do sua carteira que tá, que você está fazendo depth staking no nativo com o ZKVM EVM, e aí quando a gente fizer o airdrop, a gente vai identificar ah, essa, esse cara aqui está fazendo dept staking, mais de 30 mil, ah tá, ganha X ponto. Ah, esse cara aqui, essa carteira Zika EVM, ele jogou bastante, acumulou um monte de ponto. Mais não sei quantos pontos, e aí a gente tem o número final do, do airdrop. Então a gente provavelmente vai criar uma espécie de portal, né? Onde você vai só colocar o seu endereço nativo, o seu endereço EVM e a gente faz meio que o link, né? É, então vai ter mobile para isso, né? No mobile vai precisar ter. Não, não, não vai precisar, da versão? É tipo, é clique ali que você vai colocar o seu e-mail e você já vai estar tá rodando. É só botar o seu e-mail. No caso, pode ser que você tenha que. Você vai receber um, um link. É, Sabe quando você entra no, no e-mail, uh, logando numa conta diferente, você recebe uma, um, uma mensagenzinha no seu e-mail que com código para confirmar que, que você é real, você não é um bot. Aí você copia aquele código que vai receber no seu e-mail, bota lá no, no seu celular. E pronto, aí você já tá liberado para jogar o, o ZK Strike no celular, sem token gated, sem ter custo de transação. É, vamos dizer assim, experiência Web2, esse é o nosso foco. Tem aqui o Isomar falando, ó, mas não precisa ter tier na carteira para pagar o gas? Uh, no que você está falando exatamente, Isomar? Você está falando da ZK Strike ou, ou outro projeto assim? Bota aí no comentário, né? New Rocks vai ter stake. Acabei de fazer o download. <laughs> Olha lá, o Tadeu já. É, então, Tadeu. A gente não, a gente não divulgou ainda, né? É, que a gente vai fazer uma campanha, mas, é, mas já está meio disponível. Como o Tadeu acabou de soltar aqui, é, a gente testou, obviamente, já na Play Store, na App Store. Então já está um alfazinho aí para comunidade brasileira para começar ali já <laughs> interagir. É, e comenta aí, pessoal, se vocês gostaram. Deixa os seus feedbacks lá no, no Telegram, o máximo possível, pessoal. Que um, é um jogo bem da hora. E eu vejo que a comunidade... O Brasil é muito grande em FPS, né? A gente vê... A gente é um dos melhores no mundo em CS, Free Fire. É, né? O Free Fire é muito grande. A gente vê o Valorant. Co, é, COD já não é pra muita gente, né? Mas, pô... É por isso que a gente criou o FPS, né? Porque hoje é a coisa mais... De engajamento que você pode ter, né? Tá aqui, ó, o Tadeu falando, aí, ah, a pergunta do Tadeu, né, Do que vai ter stake, vai ter sim. Uh, é óbvio que o stake vai ser liberado uh, depois do airdrop, né, e das listagens, provavelmente vai ser em junho, julho. A gente já tá conversando com o Acmed e também com um dos desenvolvedores da Aster, né, um cara muito ferrado que tá por trás. Do desenvolvimento da Polka Assembly, já tra trabalhou para Parity, é o um indiano fudido, né? E a gente já tá criando o nosso dashboard para você travar os seus tokens Nirox lá e receber também um APY. E lembrando que é um token deflacionário, pessoal. Quanto mais você usa o ZK Strike ou o nosso aplicativo de AI, mais token Nirox vai sair de circulação. Aí, pessoal, chegando a 177 pessoas na live. 127 no Twitter, 50, no, 50 aí no, no, no YouTube, batendo quase o recorde aqui do canal, então valeu todo mundo aí pela presença, e vamos aí para a próxima pergunta aqui, ó. a Isa entrando na área aqui também, boa noite, tem aqui o Carlos também entrando, boa noite aí também, e o Raz aqui, ó quem usou a versão Browse do jogo tem mais pontos? Então Raz, nesse questão, é como a gente já fez o snapshot, né, a versão uh, não vai ter muita diferença, Haas. né? É lógico que uh, o que acontece, quem jogou as versões anteriores lembra que você ganhava token Aster, né? Então muita gente ganhou um dinheiro legal usando uh, é, jogando Aster Strike na versão beta. A nossa ideia é que quando a gente uh, ir para a versão mobile da ZK Strike, a, a gente vai recompensar via Token Rocks quando o Token Rocks entrar em circulação, que provavelmente vai ser em junho, né? Então, a nossa estratégia é recompensar os usuários de ZK Strike com o Token Rocks, né? Via, né? Uh, via APY. Então, você vai lá e vai conseguir travar o Token Rocks. E também a gente vai ter alguns eventos um, que vai ter, sei lá, uma pool de recompensa em Rocks. Isso vai depender da, do, das nossas estratégias aí, né? Então, é isso. Eu recomendo aí o pessoal jogar o máximo possível... Na Play Store e na App Store aí, qualquer que seja o sistema operacional que você tenha aí de mobile. E, então não vai ter. Eu, eu recomendo, Raz, é, você interagir exatamente agora, né? Na versão mobile. Né? Que vai ter bastante pontos lá. Aqui, ó, é, boa noite, chegando aqui na hora. <laughs> tem aqui o Cypher Punk. Ainda não fiz o stake com você na minha lente. Dá tempo? Dá tempo sim, é, Cypher. É só botar os seus tokens Astra lá em Depth Staking, né? E a gente vai fazer o snapshot. Então, a, até quando o token for. Uh, quando a gente tiver o TGE, né? Que é o Token Generation Event, que quando realmente o token é criado, tudo indica que o nosso token vai ser criado na Aster ZQVM. Mas nós temos a ideia também de ser multi-chain, né? Então o nosso token não vai estar só no lado da Aster ZQVM, quem sabe outras redes no futuro, né? Mas, obviamente, o nosso foco vai ser na Aster. VM no começo, e, pô, uh, foi muito trabalho aí, pessoal. <laughs> então já fica de olho no Tolkien e Rocks que, que vai dar bom aí, né? Uh, então dá tempo ainda, assim. O Raso aqui, Gustavo, dá para ver o liber, leaderboard da Yoki? Então, né? É, eu vou conferir, porque eu tava conversando, tipo, eu vi uns caras mostrando o líderboard, mas... É, o, o, na minha interface deu uma travada, então eu não, eu não consegui ver direito ainda. Mas eu, eu, vou, eu vou ver aqui com a equipe. Mas com certeza já deve ter uma maneira facinha de ver o leaderboard. Só que o meu travou a minha interface aqui. Não sei porque aqui não tá aparecendo. Né? Olha lá. É, será que dá para ranquear melhor no que tem que os NFT mais caros? É, porque assim, nesse quesito, pode ser que aumente sim os pontos, né, Haas? Uh, então eu recomendo aí você interagir o máximo possível de Mint, de NFTs, interagir com, com todos os Yokes que aparecem aí semanalmente, vai ter muitos projetos incluindo, né? E também interagir na ZK Strike aí, começando amanhã. Então, ó, é, o nosso aplicativo oficialmente, <laughs> né? O Tadeu já baixou aí, né? Mas oficialmente o nosso aplicativo vai ser lançado... É meio-dia... Não, tem ver aqui... O UTC... Tuba, é que a gente usa... O UTC, né? Que é o... International... Não sei o quê. É... Às nove horas da manhã... Oficialmente o nosso evento vai começar... Entendeu, pessoal? Então... Nove horas da manhã... Uh, você já... O, a gente vai fazer lá o nosso tweet... E você já vai conseguir baixar... Na verdade você já pode baixar... Mas vai ser o nosso... Evento oficial, né? No Twitter... Então já fica aí... Já dá uma adiantada... Já interage, fala os feedbacks que vocês têm aí baixando no Android ou na App Store. E vamos nessa aí, né? Até aqui o Fernando entrando na área também. Aqui, ó, é Gustavo, é, terá como jogar no desktop do PC também? Vai ter sim, é, Isa, como eu mostrei aqui na tela. A gente vai ter a nossa versão desktop do ZK Strike, que já, a gente já está atualizando para abstração de contas na parte da, do, do uh, desktop, e também as versões mobile. Para Android e Apple, né? Tá aqui o Dedé falando top aí, ó, é qual é a relevância de mintar os NFTs na campanha? Então você vai acumulando mais pontos, né? Isso aí, eventualmente, você vai subir no, no leaderboard para ganhar mais airdrop. Tem aqui o Fernando ó, chegando agora. Boa noite, turma. Tem aqui ó, a Zika. E já tá disponível. Então, né? <laughs> o, o Tadeu mandou aí a, o Alpha, né? Então... É, vocês já podem, obviamente, baixar lá, né? Então, fala aí para comunidade. Pessoal, se vocês tiverem comunidades grandes de GameFi, eu conheço algumas, né, aqui no Brasil, né? Tenho o, o Matheus Celtic, que, que é bem grande em games, Tenho o, o Robin. Então, pessoal, se vocês tiverem canais que vocês acompanham de GameFi no Brasil ou internacional, grupos de Discord, grupos de Telegram, bota lá no, no, no meu grupo, né? Coloca lá no, no, no chat do grupo do Telegram eu, para a gente facilitar, né? Pra gente realmente mostrar esse jogo pra comunidade gamer, né? E, e a, a comunidade Web3 Gaming, que é muito grande. É, eu vejo que, por exemplo, o Lauro Ida, que é muito grande no Brasil, gosta bastante, ele vem, vira e mexe conversando comigo. O Eric com CH da genial, eu já cheguei a conversar com ele. Quem sabe no futuro eu vou fazer umas lives com ele jogando o ZK Strike. E ouvindo o feedback deles, né, pessoal? Então, já baixa o jogo lá e vai falando o feedback de vocês. Para quem, vamos dizer assim, para não. Num... Meio que o, o, o Tadeu já mostrou a comunidade, tá aqui, ó, pessoal. É, eu vou mostrar aqui, ó. É, a telhazinha aí para vocês. Bem rapidão. É que a gente tava ainda de divulgar, né? Mas é isso aqui, ó. Então a gente já tá lá no. É, deixa eu ver aqui, ó. A gente já tá no, na Play Store. Então você já pode baixar aqui, né? Uh, obviamente que a gente não divulgou, tava meio que uh, só na. No, bem devagarzinho, falando aos poucos, né? Testando. Mas já tá disponível na Play Store. Então já. Vai começando aí nas suas farmagens de airdrop, pessoal. Vamos aí voltar para a mensagem. Deixa eu ver aqui. QA. Deixa eu ver aqui a pergunta se tem mais gente. Aqui, ó. No site mostra que vai ser lançado amanhã. É, exato, né? Só que isso daí, pessoal, é no. No browser, né? Então é um anúncio no browser, mas no, no mobile já tá de boa. <laughs> Entendeu? Então, tô mandando aí o alfa para vocês, para vocês começarem antes do que os outros aí né para comunidade brasileira aí só para comunidade brasileira tem aqui ó o, o Haas falando, ah, eu não joguei no browser e não sabia que tinha recompensa em Astro <laughs> então teve sim e olha só tem uma galera que ganhou muita grana né ra é, porque era bem assim tinha um bug no comecinho né antes de chamar Zika Strike era chamado Aster Strike né a gente mudou até o endereço do site o logo a gente mudou. E, e agora a gente tem essa visão mais geral, multi e tal, por isso o ZK Strike. E, e você ganhava, né? Você ganhava recompensas semanais. Então todo evento que você participava, você também ganhava um, uma quantidade de Token Aster, né? Jogando o ZK Strike. Agora, né? Lembrando, pessoal, que a recompensa ela vai ser o airdrop e pós-airdrop vai ser receber Token Rocks jogando a ZK Strike. Tem aqui, ó. Tem suporte a controle? Como assim, sabe Você tá falando assim de jogar é, com controle aí de, de console, tipo Xbox e tal? Então, é, nada impede, né, de você, tipo, botar ali o, uma conexão USB, né, e, e jogar, né? Pode tentar. Eu, eu não testei, né, que eu sou, eu sou muito de usar mouse para browser, né? Mas tem uma galera que curte usar. Controle mesmo de, de console, não sei, né? Boa noite, Gustavo. No ZK Soa, que vai pontuar em todo jogo haverão eventos como naquele sábado. Então, topo, a nossa ideia é de ter eventos diários, né? Então, por exemplo, vai ter um evento, uh, você vai ter que fazer um round, né? Participar de um round, aí você faz o claim. Aí vai ter uh, eventos, tipo, semanal, que é mais difícil, né? Você vai ter que matar, num, matar não sei quantos. Uh, usuários num um round, fazer umas quests, e aí você ganha mais pontos, né? Então a gente vai ter eventos que vão ganhar mais pontos, né? E os, e os eventos diários, que é meio que o normal, entendeu? Para a galera ficar bem, né, bem engajada. E, e o da hora é que é o um jogo, né? Tipo, é uns... <laughs> não é aquelas coisas chatas de, de tipo que nem a da Zilli, da Layer 2, da linha e, e, e lembrando, né, Que você não tá gastando gas. Né? Olha só que beleza, porque a gente está usando a abstração de contas e a abstração de contas a gente consegue subsidiar as taxas, né? Então, uh, a gente focou no usuário final, pessoal, entendeu? É esse o nosso objetivo, facilitar o máximo possível a interação do jogo, né? Pô, tem bastante pergunta ainda. <laughs> é, boa noite. Já chegamos quase a 190, 52 pessoas no... No YouTube, 132 no Twitter, deixa aquele like, ativa o sininho aí, pessoal. É, por favor, qual é o link para baixar o jogo? Então, Isa, uh, o link vai estar tá disponível. Você já pode pesquisar aí na Play Store, né? Mas já vai... o link vai estar tá disponível já às 9 horas da manhã, amanhã, né? Para todo mundo aí estar tá participando do jogo. Tem aqui o Cypher no site, não tem o link de aula. É, não tem, não tem o link ainda, porque o nosso site está atualizando o Cypher, né? a gente vai ter uma mudança muito muito grande de, de interface assim nós estamos fazendo o update, uh, update do, do nosso logo do site uh, o banner do Twitter o site está ficando muito da hora né uh, e vai ficar vai ser bem parecido assim aquele padrão mesmo do do mercado e vai ter sim no site novo o link para download na Play Store e também na App Store né então fica de olho porque provavelmente na semana que vem Vai tá tudo rodando, né? Uh, o site vai estar tá rodando. O, o A versão mobile da ZK Strike já está rodando, mas a gente vai oficialmente liberar amanhã. E aí só vai faltar o nosso aplicativo de AI, que é Firolaos, que algumas pessoas aqui já colocaram também o link do, do teste, né? Chegamos a quase 3 mil pessoas uh, que assinaram, né? Botaram o link lá no formulário, então já chegamos um número bem grande, né? É, uma informação que não se, que você não. Quem colocou em stake lá no começo já aparece o reward do bônus. É, então, exato, né? Já começa a aparecer o, o bônus, né? Então, o cara que participou, como o Tadeu acabou de mostrar aqui, o cara que colocou o stake no período de votação, lembra aquele período de 10 dias? O bônus lá no portal já, já está aparecendo, né? Mas lembrando, pessoal, que você tem que manter o seu stake. Então, então se você botou o token. Aster em stake na New Orleans... Você tem que manter... Durante todo o período Build to Earn... Que vai até mais ou menos maio, junho... Para você receber e clamar o seu bônus, né? Tá aqui o Fernando, ó... Como que eu vinculo a conta que uso no PC com o Android? Então, né, Fernando... Nesse caso, como eu falei, né... A gente vai criar meio que um portal para conectar isso, né? De a gente ter o... Realmente... A, vamos dizer assim... A conta que você usa para fazer Debt Staking... No lado nativo e o, o endereço que você vai usar para Aster ZQVM, para rodar o Android ali né para rodar o aplicativo mobile da ZK Strike <laughs> vou abrir um canal de fofoca cripto né então pessoal mas como eu falei aqui ó pessoal tenta falar para mim aí no grupo de Telegram os canais que vocês participam eu uh, obviamente tem um que é muito grande né o zero paralelo que o Daniel Moura é bem presente grande também eu também tenho contato com o pessoal da, da, da do Casta, né? O Casta é muito grande. Eu não sei muito da comunidade do Orlando, que é um, um pouco mais fechada. Tem a comunidade que eu já venho falando também com, com o Thiago, né? Do Alpha Crypto. Então, tem muita. O Insalubres, né? Insalubres também. Eu sei que eles curtem bastante as farmagens de airdrop. Então, o máximo possível de canais que aí vocês interagem todo dia, pessoal. Bota lá o link no grupo de Telegram para eu saber um pouquinho mais, né? Tem que o doutrina. Você acha que é uma demanda grande por designers nos projetos dentro do mundo cripto? Eu acho que vai ter sim doutrina, principalmente porque uh, ainda, principalmente o uh, UX designer. Essa é uma coisa que vai ter muito doutrina, porque quando a interface melhorar em cripto, por exemplo, a abstração de contas que é o que a gente está fazendo na, na ZK Strike, a gente não vai ter essa dor de cabeça de ter que uh, usar seed phrase ou ter que ficar mudando de servidor RPC, não, tudo vai ser automático você vai estar tá logando com, o seu, com a sua conta de e-mail, você vai conseguir recuperar a sua, a sua senha usando o Social Recover você não vai precisar saber que token nativo você está rodando para fazer gas você consegue sub, subsidiar isso e tem outras coisas que você consegue fazer, entendeu, tipo é, a, a prestação de contas é uma coisa muito importante para a adoção em massa de cripto, né tem aqui o Rafael Batista, boa, vamos treinando aí, nos adaptando. Tem aqui o Dedé, sou novo nesse mundo de games, sou grafista e opero bastante cripto. Tem como me explicar? É, como funciona o Então, Dedé, nesse caso, como eu falei, né, o, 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 as maneiras de você participar de airdrop são diversas. Né? Tem pessoas que ganham airdrop só testando redes testnet, que não tem dinheiro real. Então você baixa lá uma carteira ou a, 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 faz algumas transações dentro de um aplicativo. E aí como você tem um endereço, às vezes um endereço EVM, aquilo fica gravado na blockchain e os projetos fazem um snapshot, ou seja, eles capturam aquela, aqueles endereços que interagiram com a aplicação e enviam um airdrop para a sua carteira, né, para fazer o claim. É isso que é o drop. No caso da ZK Strike, você não vai ter toda essa dor de cabeça da carteira, você só vai clicar com o seu e-mail, automaticamente o, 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 o jogo vai criar uma carteira para você, que vai ter o um endereço IVM, você vai ficar interagindo no jogo, jogando ali as partidas, os rounds, e aí você aperta no botão Claim e você tem um ponto, né? Esses pontos vão acumulando para um futuro airdrop aí em junho, né? Então é mais ou menos assim que funciona. Então, a gente vai liberar o link amanhã e também quando o nosso site ficar bem legal ali, vai ter link direto da Play Store e da App Store, né? Olha lá, o logo precisa dar uma atualizada. Ainda bem que vai... <laughs> é então, é o que eu falei pro, pro Leo, né? É, a gente tá conversando com o designer, né? Para ficar um pouco mais, vamos dizer assim, é um projeto que começou bem pequeno, né, pessoal? É, só que agora a gente está profissionalizando, a gente tá Uh, contratando designers, uh, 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 como a gente fez aqui, fazendo uma coisa muito mais, uh, saindo de um projeto de comunidade, mas ao mesmo tempo mantendo, né? A nossa origem é comunidade, por isso que a gente está focando no airdrop, recompensa para a comunidade, para quem começou, os early adopters, né? Tipo, quem rodou o nosso NFT desde o começo, né? E melhorando a nossa imagem aí também, no Twitter, no site e tal, né? Já tem na App Store também? Já, já tem, Alessandro. E você vai ter também o link disponível amanhã no, uh, no anúncio do Twitter, né? E que vai estar tá também no Discord e no Telegram. Passando para deixar o like. <laughs> Olha lá, o Jorge entrando na área. O que, que ele fala? O que, que é esse sentido aqui, Isomar? Mas, tipo... Entrei no jogo e só consigo criar uma sala. Nenhum aparece lá ainda. Mesmo quando eu entrava no PC, amanhã libera, eu preciso... Fazer algo pra conseguir interagir com outros jogadores. <laughs> Os caras já estão... Então, né, tipo, Rafael, é que assim, como a gente não liberou tudo ainda, né, é, você acabou de criar uma sala. Então, o cara que acessar pode entrar também no jogo e aí você também vai ver ali um botão claim, né, que você vai ter um, um countdown, então, tipo, um countdown ali de uns 50 minutos e tal, e aí você clica e vai uh, farmar esse token, né, vai, vai farmar esse ponto que vai ser convertido em Tolkien Token Rocks. Então já vai preparando aí, vai falando para sua comunidade, todo mundo aí que tiver o WhatsApp e tudo, os grupos de gen aí de, de airdrop do WhatsApp, do Telegram, vai espalhando aí para o pessoal, né? Bom, pessoal, a gente já tá chegando a 1 hora e 12 minutos, chegamos aqui a quase 180 pessoas assistindo a live, 133 no Twitter, 41 no chegamos a quase 50, 53 no no YouTube. Valeu mesmo todo mundo pela presença. Fica ligado na Strike, A gente vai liberar tudo aí. As nossas campanhas vão começar amanhã. Importantíssimo o airdrop da New Rocks. Um site novo está vindo aí também. E o aplicativo da Firolaus vai estar tá disponível é, bem breve. Então fica de olho e espero vocês na próxima live, pessoal. Valeu aí. Feliz Páscoa e até a próxima.